Pterodáctio caveira moto com um esqueleto em cima. Quem passa aqui pelo bairro Uruçanguinha vê tudo isso aqui na frente da casa do delegado Jorge Giraldi. Você o conhece já aqui do nosso programa de ocorrências, de reportagens policiais, de prisões, mas nós vamos mostrar agora como vive o delegado Giraldi. Muita gente fica comentando sobre as tatuagens do delegado, é diferente, tem um estilo diferente. Agora você imagina quando você vir aqui até a casa dele e se deparar com isso aqui, ó. É caixão mesmo, ó. Caixão mesmo aqui, não tem ninguém enterrado aqui, fiquem tranquilos. E delegado, tem uma cobra naja ali também. É um jeito diferente de viver, né? E você sempre viveu assim com... Você mora aqui sozinho, obviamente, tem muito mais que nós vamos mostrar. Vamos falar primeiro dessa parte da frente aqui, delegado. É, a princípio isso aqui é meio assustador para quem não tem esse estilo de vida, né? É o estilo de vida que eu adotei, eu vivo aqui, eu me sinto bem assim, gosto dessas coisas simples, é um túmulo, representa um motociclista ressuscitando. Muita gente já perguntou se tem alguém enterrado, não tem, né? Não tem ninguém enterrado. Isso tem tudo a ver com motociclismo, então nada assustador, nada satânico, nada a ver com magia, com macumba, essas coisas, não. É um estilo de vida que eu adotei, gosto desse estilo, não gosto de nada sofisticado, pode ver que dentro da minha casa não tem nada, tudo é feito, tudo eu mando fazer, porque é um estilo de vida, estilo simples, humilde, tem tudo a ver com liberdade, tem tudo a ver com motociclismo, e eu vivo aqui dentro, né, nesse canto aqui, e é muito bom, as pessoas às vezes se assustam, no começo se assustaram, talvez eu piore um pouco aqui as imagens aqui futuramente, sei lá, isso é tudo criação minha, né? Essa casa de pedra é uma criação minha, o que eu coloco ali dentro é tudo que me remete à infância, eu nasci no interior, aqueles objetos ali, tudo me remete à infância, então é um estilo que eu adotei, eu acho que para mim não gosto de sofisticação, não gosto de burguesia, não gosto de coisa elitizada, é um estilo de vida e é assim que eu vivo e eu me sinto bem assim. Frente, além desse motociclista, digamos assim, renascendo, ressurgindo, nós temos atrás um pterodáctilo ali em cima também, e embaixo disso nós temos aquela barba de velho que o pessoal fala. Eu mandei vir um eucalipto, né, e tem aquela barba de velho para dar para embelezar dirias assim, para mim é embelezar, né? Para muitos fica horrível, né? Mas para mim, quanto mais horrível, mais assustador, para mim é melhor. Pelo menos as pessoas não olham muito para dentro de casa, né? Uns passos se benzem, tem umas pessoas que passam pelo outro lado da rua. Mas é uma imagem que já rodou o mundo, né? Isso te garanto. Em diversos clubes de motociclismo nos Estados Unidos, isso aí, essa foto aqui, dessa imagem aqui, virou perfil, né? E outra coisa, né? Tem que ter muita personalidade e muita coragem para fazer isso. Se o cara é casado, já não faz. Já vou dizer sinceramente. Mulher nenhuma vai permitir que o marido ou namorado ou coisa faça uma coisa dessa na frente, né? Não vai aceitar. No início até eu me assustei, né? Mas agora acostumei, até a população aqui acostumou também, e aos pouquinhos vão acostumando. E aqui é um local onde eu me encontro com meus amigos motociclistas, né? Eles são convidados, eles vêm, a gente encosta as motos aqui, faz um churrasco, tudo. Escuta um rock and roll, não é igual o presidente da... Até vou fazer uma crítica agora aqui, aproveitar, né? O eleito presidente da Funarte aí disse que o rock and roll tem a ver com satanismo. Nada disso, o cara não sabe o que tá falando. Uma plena bobagem. Rock and roll é um estilo de vida. Eu não fumo, eu não bebo. Nunca botei um cigarro na minha boca. Não fumo, não bebo. Os meus amigos também que vêm aqui são todo mundo, assim, adeptos ao prazer, da liberdade, viver sob duas
duas rodas. Não tem nada a ver com esse senhor que falou essa bobagem aí a nível nacional, um presidente que foi eleito numa FUNARTE falar uma bobagem desse tamanho, né? Pois é, a gente vê muita coisa aqui também. Por exemplo, no topo lá da casa, ó, tem alguma, tem uma bruxa, tem um galo, né, me parece? É um galo, uma bruxa e um cavalinho, né? Eu coloquei ali em cima, ali é um totem, um negócio que eles usam naqueles barcos, né? Como é que se diz? Um... Aqui embaixo aqui tem um... É. E muita coisa me remete à infância, né? Carro de boi. As cabeças aí de bicho. É, cabeça o pessoal me traz, né? O pessoal traz, ele sabe do que eu gosto. Enquanto aparece aqui, Jorge, eu tenho uma cabeça de um animal tal, achei em tal lugar, eu pego e ponho ali, penduro. Tem a ver com aquela coisa assim de interior, né? Aquelas fazendas com sítio. Há uma época atrás eu tinha aqui um acampamento indígena desenhado aqui. Eu vou desenhar novamente, porque houve uma reforma aqui. Eu vou desenhar um acampamento indígena, atraía. E até atrai atenção, até as crianças vêm aqui para tirar fotografias. Aniversário, as pessoas tirar foto, fazer aqueles book que se diz, né? Eles fazem aqui dentro, normal. E ali dentro dessa da casa... Ah, tem a cobra aqui também, né? Tem a... Vamos mostrar aqui, Carioca. Vamos ali, vamos ali. Tem caveira. Como é que é? O esqueleto também não é de verdade? Já perguntaram se é de verdade. Não é de verdade. Isso aqui é uma réplica. É feito, eu comprei em São Paulo. É um material, coloquei aqui em cima. Não tem nada a ver. Mas e lá tem uma naja também, né, delegado? Essa já é mais antiguinha, digamos assim. A naja é aquela antiguinha. Tem lá um espantalho, né? O pessoal se assusta à noite quando vê aquilo ali, porque ele balança, né? Eu gosto. E lá dentro a gente vê que é tudo também feito, né? Até você mostrou até as prateleiras dali da tua cozinha, tudo antigo. Até a natureza combina essas plantas, elas nasceram sozinhas, tá vendo isso aí? Esse tipo de samambaia, nasceram sozinhas, combinou e eu deixei. Até a natureza às vezes colabora, né? E eu, a pessoa que vive nesse estilo de vida, no momento que ele passa em determinado local, ele vê alguma coisa, aquilo te atrai, te chama atenção, então uma pedra, qualquer coisa que chama atenção, tu traz, tu acaba trazendo, porque remete à infância, remete àquele teu estilo. Aqui dentro só tem coisa de mais de 100 anos aqui dentro, então as pessoas me presenteiam às vezes com esse tipo de coisa, que sabe que eu gosto, né? Pois é, a gente viu ali dentro muitas imagens, tem as tuas motos, que você é um apaixonado aí por motociclismo, tem as motos e tem também muita coisa relacionada a índios. Ah, sim, eu gosto muito, tu vê que alguma das minhas tatuagens tem um tema indígena. Eu acho que o índio era um ser puro. O homem branco é que estragou tudo. O índio era, ele vivia em comunidade, vivia muito bem. Quem estragou realmente a civilização indígena foi o homem branco, né? Então essas imagens de índio aí eu ganhei de um amigo meu, né? Então eu gosto, eu preservo, porque o índio é sinônimo de pureza. Né? De simplicidade, pureza, ele vivia em comunidade. Eles não destruíam a natureza, eles só sobreviviam do que a natureza oferecia. E a afeição, né, assim, a atração que eles têm, que eles tinham, né, por tudo que a natureza oferecia. Inclusive eles agradeciam, né, quando a natureza servia com alguma coisa, né? Pois é, lá embaixo da TV você estava dizendo que é uma tábua que era utilizada antigamente para lavar roupa no rio dos pais, é isso aí? É isso, as mães. É isso aqui, eu ganhei, né? Eu adaptei como se fosse uma prateleira, mas quem olha, isso aqui é um tanque. Que as avós, antigamente, quando não existia água canalizada, isso aqui era usado para lavar roupa na beira de rio. Pode ver que é tão antigo, isso aqui já gastou, ó. Então essa parte aqui fica dentro da água, as pessoas, as mães, né? As avós ficavam de joelho, aqui colocavam o sabão e acabavam lavando a roupa e depois botavam na grama para coarar, que se diz, botava lá um produto em cima. Então tudo é lavado. Então isso aqui é um tanque original, né, que eu consegui num conhecido meu, ele me presenteou e eu trouxe para cá. E até o freezer aqui tem... É plotado com o tema, né? Tema com o motociclismo, né? Que legal. Você vem aqui pegar uma cervejinha, um refri, seja o que for, abre aqui, dá de cara aqui também. Mas quem é do motociclismo é disso que gosta. Vale ressaltar também aqui os lustres todos feitos aí com... É carroça, né, delegado? Isso é roda de carroça original. Uma veio de Cascavel, Paraná. Aquela segunda veio de Apucarana e a terceira veio de Pelotas. Então onde eu passo, que eu vejo alguma coisa, eu compro e trago. E aqui só tem coisa antiga. Tem que ser... Lá é uma mola de trem, né, lá em cima, então é tudo coisa antiga. E essa construção foi o que idealizei, né? Eu fui o arquiteto, eu fui o projetista, né? E eu arquitetei isso aqui, ficou bom, as pessoas se sentem bem aqui, ó. Pelo menos as pessoas que vêm aqui acabam se sentindo bem, né? Pelo ambiente, né? Com certeza, ali também tem uma placa, Carioca, AC/DC, é a tua banda preferida? Banda preferida, né? Gosto de rock and roll, não importa o que os outros falem, né?
É a minha banda preferida, né? Então, delegado, obrigado aí por ter aberto aqui as portas da sua casa aqui pra gente. E assim que você for fazendo coisas novas, que você disse que vai fazendo, chama a gente de novo pra gente mostrar. Eu tenho certeza que muita gente em casa queria saber. E deixa eu te fazer uma última pergunta, enquanto nós vamos andando aqui pra encaminhar a nossa finalização. Eu quero te fazer uma última pergunta, porque eu tenho certeza que muita gente quer saber. E já que você mostrou a casa, você não tem, não vai ter problema de me dizer. Essa tatuagem no rosto, o que que ela significa? Por que que você fez essas tatuagens no rosto? A tatuagem no rosto, eu copiei, eu me inspirei naquele filme, O Retorno da Múmia. Isso aqui tem a ver com força, com coragem, com proteção, né? E eu me sinto bem, eu me sinto protegido, porque eu sou um cara que sempre vivi sozinho, que eu me virei, vim numa família de 10 irmãos que quase passamos fome, então eu me virei sozinho, então eu consegui crescer sozinho, né? E infelizmente os meus pais não tinham muito poder aquisitivo, o que eles podiam me ajudar, ajudaram com a educação, né, tudo que me deram, os valores morais. Então isso aqui para mim serve de proteção, apesar das críticas, né, que a gente recebe, a gente tem que ter muita personalidade para fazer, apesar das críticas, mas as pessoas não entendem, né, as pessoas não entendem que o símbolo de uma tatuagem, às vezes uma pessoa tatuada é muito mais humilde, muito mais sincera, muito mais bondosa do que qualquer um. Então as pessoas não podem confundir uma imagem. A tatuagem é um símbolo que eu tenho várias pelo corpo, adoro tatuagem e tem tudo a ver com esse ambiente que eu vivo, tem tudo a ver com motociclismo, tem tudo a ver com o meu estilo de vida.